O Tá Lembrado de hoje volta ao ano de 2000, final da Copa Centro-Oeste entre Goiás e Vila Nova. O Goiás marcou o primeiro. Thiago cruzou e Fernandão abriu o placar. Pouco tempo depois, Vando chutou na entrada da área e empatou para o Vila Nova. O time esmeraldino passou à frente em seguida. Dil pegou o rebote e ampliou. Goiás 2-1. No segundo tempo, Fernandão marcou o segundo dele no jogo de pênalti. O goleiro do Vila bateu roupa, não segurou o chute de Zé Carlos, que marcou o quarto gol do Goiás. Lançamento perfeito de Luciano Baiano e Túlio fechou a goleada. Final Goiás 5, Vila Nova 1. Um clássico do futebol goiano no Serra Dourada há 16 anos.